ร่วมดูฟอฮอโอ้ยQuer saber se o papai tem um acidente? E se tem chance, porque tem muito interesse. Antes que eu responda a sua pergunta, vá virar de posse que eu avalio essa conta. Quer saber se o papai tem um acidente? E se tem chance, porque tem muito interesse. Antes que eu responda a sua pergunta, vá virar de posse que eu avalio essa conta.Eu sou de Ricardo.